Localização: Colégio Estadual Desembargador Pedro Ribeiro. Estado: Bahia. Cidade: Salvador. Bairro: São Caetano. Data de fundação: 11/4/2017. Número de integrantes: Corpo Musical: 30. Linha de frente: 22. Total: 52 componentes. Coreógrafa: Iranda Ramos. Baliza: Laila. Mó: Adriano Ribeiro Santos. Cauã Góes Santos. Breve histórico: o grupo foi criado no ano de 2016. Nasceu do ideal de treinar e educar alunos, acreditando sempre que eles são capazes. Lema: treine enquanto eles dormem. Estude enquanto eles se divertem. Persista enquanto eles descansam. E então, viva o que eles sonham. Mensagem: não me subestime. Eu sei mais do que digo, penso mais do que falo e percebo mais do que você imagina. Legião do Colégio, desembargador Pedro Ribeiro, em juramento.